Olá, meus amigos, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal, né? Hoje eu vou compartilhar com vocês. Eu tenho muito comigo essa coisa da memória afetiva, tá vendo? Hoje eu vou compartilhar com vocês esse brinquedinho, né? É memória afetiva porque quando eu morava em Gaturão, eu me lembro que tinha uns irmãos, eram quase que quatro senhorzinhos, né? Que moravam, eram solteirões, né? Muito carismáticos, moravam sozinhos, né? Eles faziam esses brinquedinhos. Lá tinham bastante esses brinquedinhos que movimentava. Tinha serrador, tinha bastante coisinha lá que eles faziam, tá certo? Vamos lá fazer, ver se vai dar certo. Então, para fazer o nosso brinquedinho, nós vamos precisar pedacinho de madeira, né? Esse pedacinho aqui tá medindo 2 centímetros. Diz 2 por 3, tá? E com furinho, né? A gente vai precisar de um pedacinho de tábua também, onde a gente vai fazer o passarinho. Esse aqui é um molde que eu já fiz, que eu já tinha aí. Aqui, se você ver, eu abri aqui, ó. Eu fiz com a serrinha, né? Com a segueta. E depois acabei de abrir com a furadeira, tá vendo? Tá, e aqui travessei um furinho. É necessário que esse furinho daqui esteja uma pequena folga, porque ele vai movimentar aqui, ó. Tá? E nós vamos precisar de 4 rodinhas dessa aqui, ó. Mais uma. Essa aqui é um pouquinho menor. 4 e mais uma. Essas rodinhas eu já tenho bastante aqui. Eu furei ela com a broca, com a serra copo, de 4,4 milímetros. Vamos precisar de fazer essas hastes. Ela tem que ser da espessura da broca guia da serra copo, tá? Tem que ser da mesma espessura. Vocês vão entender por quê. Porque precisa entrar arrochadinho aqui, tá? Ó. Nós vamos precisar também. Aqui eu vou usar 2 pedacinhos de tábua. Ela está medindo 18 por 7,5. E duas, 9 de altura, também por 7,5, tá? Isso aqui que vai ser a base onde vai movimentar o nosso brinquedo. Nós vamos usar também um pedaço de arame. Aqui eu usei arame recozido, né? A gente vai usar broca, cola, né? E lixa para o acabamento. Aqui nos meus 2 pedacinhos de 9 milímetros que eu tenho aqui, de 9 centímetros que eu tenho aqui, eu vou começar achando o centro, tá? Dela aqui. E é necessário que fique bem alinhado esses 2 furos aqui, tá? Que vai um na frente e um de trás, que é onde vai o eixo. Para não correr risco disso aqui sair fora do lugar, eu vou fazer isso aqui, ó. Elas estão bem apoiadas, né? É necessário que esses dois aqui fique bem alinhados esse furo que eu vou fazer aqui. Vou marcar com ponção e vou pegar uma broca que seja um pouco maior que a espessura do eixo aqui, tá?
Vamos furar. Então, meus amigos, para não correr o risco de eu perder o centro aqui, tá? Eu já fiz isso aqui, ó. Apoiei tudo aqui, né? E vou ter o centro aqui, ó. A gente vai montar essa caixinha agora, porque isso aqui nada mais é do que uma caixinha que a gente vai montar aqui para a gente montar o eixo aqui, tá? Então, gente, aqui eu já montei a caixinha, a base, né? Certo? Isso aqui acho que não precisa de eu ter mostrado, porque eu preguei no esquadro, né? Aqui, conforme eu digo, né? Tem que estar, ó, fechou aqui os 90 graus certinho, tá? Porque isso aqui precisa estar alinhado. E depois isso aqui vem por cima aqui, tá? Eu vou fazer o seguinte, eu vou colar essa pecinha aqui de uma vez, tá? Com cuidado para que a cola não cole. Tá vendo, ó? Passar aqui às vezes é difícil de acertar, né? Passar um pouquinho de cola aqui. Pouquinha cola mesmo, só para ela não, para tomar cuidado dessa cola não vazar para cá, ó, tá? Pronto. Para facilitar, para me apoiar isso aqui, onde eu vou precisar, eu vou colar dois pedacinhos aqui, tá? Eu vou cortar aqui com a serrinha e já volto. Aqui, gente, eu vou colar isso aqui, ó, só mesmo para a gente ter um apoio, né? Porque isso aqui depois, o passarinhozinho, ele vai aqui, ó. Tá? Então eu preciso de ter um apoio maior aqui, tá? Vou colar aqui e depois a gente volta montando ele aqui. Então, gente, enquanto o nosso bichinho que fica colando o pezinho, a gente vai montar agora a outra parte, que é a parte da engrenagem, tá? Que vai fazer com que ele movimente. Então, meus amigos, aqui eu tenho a rodinhas, né? Que eu furei, igual eu falei para vocês. Vocês vão observar que aqui eu marquei, ó. Passei a fita. E nós vamos fazer um furinho aqui agora, tirando esse furo. Não tem uma medida certa, é só você tirar ele aqui do centro, ó. Ó. Tá? E é necessário também que os dois fiquem bem alinhados. Tá? Eu vou usar uma broca que ela tem a mesma espessura da varinha de churrasco, tá? Do palito de churrasco. Vou tomar o cuidado de furar ela o mais no esquadro e no prumo possível e alinhado possível.
Ó, entrou firme. Isso vou proceder também com a outra. Aqui está o centro, tá? E vou furar aqui. Vou furar aqui. Marco aqui de novo com o meu ponção, para a gente não ter o perigo da broca correr, né? É, vou desmontar aqui, né? Descolar, né? Não precisa mostrar descolando, né? De agora para frente, com isso aqui furado, eu preciso tomar cuidado de não misturar os pares, tá? Os pares tem que. Porque uma vez que a gente não consegue, é tudo manual, a gente não consegue fazer exatamente perfeito. Então, a gente tem que tomar cuidado de não misturar os pares, tá? Então, meus amigos, ó, eu vou fazer disso aqui um virabrequim. Então, essa varetinha aqui, ela vai ficar, tá vendo? Ela tem que fazer isso aqui, ó. Tá? E aqui, eu não colei ainda não, vou colar depois, tá? A gente vai colocar esse arame aqui, fazer uma argolinha nele, de modo que ela vai fazer isso aqui. Eu acho que, deixa eu pegar um pronto aqui que eu tenho aqui para mostrar para vocês. Então, ó, aqui a gente tem essa argolinha que entra aqui, que entra aqui. É só para vocês terem uma ideia de como vai funcionar isso aqui. Esse eixo aqui ele não pode traspassar para lá, ele só vai ficar preso aqui mesmo. Vamos ver se vai dar certo, né? Então, o passarinho vai ter que fazer esse movimento aqui, ó. Deixa eu só encaixar um pouco aqui. Então, ele vai fazer isso, ó. Ó. É porque ali ele não tá apoiado, né? Ó. Tá? A gente vai montar isso aqui dessa forma aqui. Então, meus amigos, agora que é o momento da gente. A gente fala aqui da onça beber água, né? A gente vai montar aqui agora toda a engrenagem que vai fazer o passarinho subir e descer. Tá? Aqui, ó. Eu fiz um furo aqui. É possível que eu precise de rasgar esse furo mais para lateral um pouco, tá? Mas vamos lá tentar montar aqui. Eu vou dar uma pausa aqui, tá? Rapidinho, e já volto. Então, gente, a pausa que eu dei é por isso aqui, ó. Isso aqui é um bolinho de fubá que a gente faz aqui. Vai fubá, não leva leite, leva água, tá? E não leva farinha de trigo e farinha flocada. Por quê? Porque eu não estou podendo comer trigo, né? Então a gente tem que fazer a dieta. Então eu asso isso aqui no fogão de lenha e também já aproveito cozinho alguma coisa que a gente tem que cozinhar para economizar o gás, que é feijão, essas coisas, a gente cozinha no fogão de lenha, tá? É por isso. Então, meus amigos, o que a gente precisa agora é de redobrar o cuidado e toda a atenção na montagem aqui, tá? Agora sim que é a hora da onça beber água.
essas engrenagens aqui, eu posso falar engrenagem, né? Eu tenho vontade de depois, mais para frente, é fazer outras com mais movimentos diferentes, tá? Em sentidos diferentes. Pegar o arame aqui, a gente vai torcer com um alicate de bico e fazer uma arruelinha. Ela não pode ficar nem muito folgada e nem muito. Eu coloco o arame do lado aqui, eu acho que vai dar para ver, não vai? Aqui, tá? Não coloca ele encostado lá, porque senão fica meio quadrado. E agora, tem que tomar cuidado pra gente não colocar isso aqui desalinhado. O eixo aqui, ó, tem que estar bem alinhadinho. Eu deixo aqui uma folguinha, mais ou menos aqui. Vou cortar esse aqui, esse arame um pouco maior aqui, depois a gente calibra ele. Eu acho que dá aqui para ele. Passar cola aqui. Vou dar mais uma folguinha aqui só. O eixo aqui tá alinhado. Esse tá alinhadinho mesmo. Tá bem alinhadinho. Cortar aqui, né? Esse aqui eu já vou colar ele de uma vez. Notem que esse eixo aqui, ele não pode passar aqui não, tá? Não tem como, ele não pode ultrapassar ali não. Bom, eu acho, Não, vou colar ele agora de uma vez não, tá? Vou colar as outras. Vou montar o mesmo processo dessa aqui, ó, que eu fiz e que eu vou fazer na outra. Então, meus amigos, enquanto lá as nossas pecinhas lá do virabrequim seca a colagem, nós vamos fazer aqui agora a nossa manivelazinha, porque a gente vai precisar de uma manivela também para a gente rodar aquilo lá, né? Aqui é o mesmo processo, ó, eu vou furar aqui. Tá? E vou colar ela ali. Passei uma colinha aqui, ó. Ela ficou um pouquinho folgada. Mas o que que a gente faz, ó? É porque eu usei a mesma broca
E usei pedaço do eixo. Mas a gente faz esse processozinho aqui, ó. E pronto. Tá? Então, meus amigos, agora a gente vai ver o que que vai dar, né? É, aqui, igual eu já falei pra vocês, ó, tá montadinho aqui, né? Aqui eu tenho dois furos. E vamos fazer a montagem aqui. Primeiro, é preciso que eu. Tá vendo aqui, ó? Por isso que eu falei para vocês que não pode passar. Aqui, ó. Esse eixo ele não pode ultrapassar, né? Aqui, ó. Agora nós vamos proceder a outra emenda aqui, tá? Corta um pedaço desse arame aqui. Como eu vou ter dois movimentos, eu tenho que deixar um eixinho desse aqui que está fora de centro para baixo. E o outro sempre de forma que ele gire quando parar ficar para a parte de cima. Eu acho que essa distância aqui tá boa. Vou cortar aqui. Agora nós vamos cortar os dois eixos, os dois, o eixo que vai no meio aqui. Sempre lembrando, meus amigos, eu deixo um pouquinho a mais, porque é melhor errar para mais do que depois, né, ter que fazer outro, tá certo? E ele vai. Funciona da seguinte forma aqui, ó. Lembra que eu falei? É um para baixo, né? Um tem que ficar para baixo e outro para cima. Mas é praticamente isso aqui, tá? Esse aqui eu vou dar uma lixadinha nele e vou colar, tá? Então aqui, ó, já passei cola, né? Sempre tomando cuidado aqui, ó, de limpar bem a cola. Gente, se você tem filho, você tendo filho, ou você tendo neto, faça aí, né, pro seu filho, pro seu neto, para dar de presente para alguém também, ó. Rapaz, isso é, né, fortalece a amizade, não é isso? Lembrando que esses dois eixinhos aqui, eles têm que dar roda aqui. Eu quero que eles fiquem desencontrados, né? Um para cima e outro para baixo. Eles vão trabalhar desencontrado um com o outro aí. Tá? Ó, tá um para lá, ó, e o outro para cá. Vou deixar esse aqui colar um pouquinho, tá? E a gente já volta montando tudo de novo.
Vou passar ele aqui para que vocês vejam. Ó. Dá um pouquinho de trabalho, mas eu vou aproveitar que está descolado aqui. Passei um pouquinho de cola. Aqui tem que ficar livre, ó, não pode ir cola aqui. Os eixos. Colocar o outro eixo aqui. Também colocar a manivelazinha aqui. Então, a minha manivela. Só vou colocar ele no lugar aqui, só para mim ter uma referência aqui, né? Para mim não fazer nada. É isso aqui. Então, eu posso cortar ela aqui. Então, meus amigos, agora eu vou a gente vai fazer o fechamento aqui enquanto essa aqui seca. A gente vai partir para outra etapa, tá? Ó, o processo é esse aqui, ó. Aí vou fechar aqui pra gente montar o passarinho aqui, tá? Só pra gente calibrar mesmo. Fechar aqui, ó, que é para ele não ficar saindo, né? Que lembra que eu já passei uma colinha aqui. Esse arame aqui, ó. Calibragem aqui, meus amigos, que é o problema, tá vendo? Aqui eu vou diminuir esse arame um pouquinho aqui. Então, meus amigos, eu tô aqui, ó, calibrando aqui ainda, tá?
Mostra aqui. Esse aqui que é o maior trabalho, né? Que é calibrar a altura aqui, ó. A posição aqui, ó, para que ele não prenda o movimento, tá vendo? É, eu vou passar uma colinha aqui e a gente vai colocar a aranha aqui que eu tô querendo colocar, tá?